Tá, meninos, muito boa noite para vocês. Espero que todos estejam bem. Vamos começar com o aviso de sempre. Todas as atividades síncronas e assíncronas poderão ser gravadas para utilização restrita aos fins a que se destina a disciplina de Físico-Química A, facultando seu aluno seu direito de não ser gravado ou filmado mediante expressa manifestação. Além disso, é proibida a utilização dessas imagens sem expressa autorização de seus participantes. E assim, caso vocês não queiram aparecer na aula, por favor, me avise para removê-los quando eu estiver editando elas, ok? Muito bem. Então hoje nós vamos ver uma aula. Ô, professor, Oi? antes de você começar, seria como se tirar umas dúvidas que surgiu na hora que eu estava revisando a matéria? Pode, pode. É Pode porque, tipo falar. assim, a primeira dúvida que me bateu foi porque você apresenta duas fórmulas de trabalho, que é aquela que usa o ln de V2 sobre V1 e aquela que é menos PdV. Tem diferença de uso ou não? Tem sim. Eu já ia falar disso lá nas aulas de resolução de exercício, mas tem problema a gente falar disso agora. Ó, a eletricidade aí. Então, trabalho, na verdade, a definição é PdV, certo? Quando a gente trata de um processo isotérmico, quando é isotérmico, nós temos que o trabalho é igual a NRT, melhor dizendo, menos NRT ln de V2 sobre V1, certo? Quando nós temos um trabalho isobárico, nós temos que o trabalho vai ser igual a menos P delta V, certo? A integração direta aqui de dV. E para um processo isovolumétrico, tanto faz com qualquer uma dessas equações, o trabalho vai ser nulo, porque a variação de volume vai ser nulo. E num processo aí no processo adiabático, como a gente não consegue diretamente calcular o trabalho de um processo adiabático, a gente calcula o trabalho como sendo a variação de energia interna, ou como sendo du igual a W, certo? Então vocês podem pegar como pela entalpia, certo? Então seria delta H menos P delta V igual a W, certo? Então a gente consegue calcular o trabalho a partir dessas coisas. Mais uma vez, eu já falei isso na aula passada, mas eu acho que é bom a gente confirmar, a gente falar mais uma vez. Não se prendam aos processos e àquilo que você pode espremer da termodinâmica na sua cabeça. Pense sempre que o trabalho vai ser sempre igual à integral de menos PdV. Se for um gás ideal, a gente pode isolar o P, aí fica em RT sobre V. A gente substitui dentro da integral e obtém o trabalho para um processo isotérmico. Se for para isobárico, então, praticamente você está calculando uma integral bem simples, que é somente dV. E assim por diante. Então, em vez, certo? Como diz lá no Ceará, de verde você ficar batendo cabeça com as equações para cada processo, faz o contrário. Pega a equação principal do trabalho e verifica como você consegue aplicar em cada processo, né? Não tentar entender cada processo e aplicar a equação, certo? Fica mais fácil de você entender assim. Tá? Beleza? Show. Ô, professor, Pois não? aí também na aula de ontem, na aula de ontem não, na aula de segunda, Segundas. tem uma questão que é aqui que calcula, que pede o delta H, o delta U, o Q e o trabalho quando é o processo adiabático. Só que
Aí tem o passo a passo que você colocou para resolver a questão, e eu não consegui entender uma hora de que você substitui Peraí, deixa eu. Não tô achando agora. Ô Gabriel, o que você acha da gente falar disso no final da aula, certo? Aí você Tá. fica mais fácil de localizar e aí a gente ganha tempo, pode ser? Show. Então tá. Então deixe marcado aí que a gente vai discutir ela no final da aula. Então, meninos, crianças, nós vamos falar hoje sobre entropia e condições de equilíbrio químico. Nós vimos na aula passada, nas aulas passadas, melhor dizendo, nós vimos o que é trabalho, calor, nós vimos o que significa cada processo, nós vimos também o que se trata a primeira lei da termodinâmica e vimos também como a gente consegue determinar aí uma outra grandeza, uma função de estado, que é a entalpia. E também nós vimos como que a entalpia depende da temperatura e da pressão, vimos também como a lei de Hess funciona e também vimos como que a variação da entalpia padrão ela é influenciada pela temperatura via lei de Kirchhoff, certo? Chofs, quando nós temos junções de processos adiabáticos isotérmicos, a gente tem aqui essa figura aqui que vocês estão vendo, esse diagrama PV. Então nós temos duas isotermas. Então, necessariamente T1 vai ser maior que T2, porque está mais acima, né? E aí o que a gente observa? Nós observamos que no processo 1, 2 nós temos uma expansão isotérmica, porque da esquerda para a direita nós estamos diminuindo a pressão, mas aumentando o volume. Então, nós temos aqui um trabalho realizado isotermicamente. Em seguida, de 2 para 3, nós temos um processo adiabático, né? Uma expansão adiabática, porque o volume aumenta e a pressão diminui. Em seguida, o processo retorna ao seu ponto inicial, via processo adiabático, mas agora de compressão, em seguida, um processo isotérmico de compressão. Um processo adiabático. Adiabático não, menino. Um processo isotérmico de compressão e, em seguida, agora sim, adiabático de pressão. Então, no processo PV, como é que a gente calcula o rendimento em diversos ciclos, né? Mas para que a gente possa falar do rendimento da máquina térmica, primeiramente a gente tem que entender o que acontece dentro dos processos isotérmicos. Afinal de contas, quando nós temos um processo adiabático, nós não temos aí transferência de calor. Mas o calor flui justamente no processo isotérmico. Aqui vocês estão vendo como que funciona um pistão de um motor a combustão. Então, o que é que nós estamos vendo aí? Nós estamos vendo o comando de válvula, que é justamente perdão, o comando Bom, se alguém lembrar, alguém me fala, tá? É, o comando de pistão, né, que isso aqui fica ligado no virabrequim. Tá? Então, aqui seria representativo do virabrequim. E é aquela peça que é toda irregular, que gira, que faz justamente o comando de válvulas, né? Ou seja, quando você gira o pistão, você abre e fecha a admissão e a exaustão dentro do motor. Aí o que acontece? Nós temos dentro desse processo, eu acho que está rápido demais, mas acho que vocês conseguem acompanhar. Então acontece que nós temos o processo isotérmico e em seguida o processo adiabático. E aí, cada processo desse, nós temos aí uma quantidade de trabalho associada, porque nós temos um trabalho no processo adiabático e um processo isotérmico. Quando nós temos um processo isotérmico, nós temos que o delta U é nulo e o trabalho realizado é justamente o calor que o processo vai requerer. Então, como a gente sabe que é um trabalho isotérmico, então o calor vai ser igual a menos nRT ln de V2 sobre V1. Então, o que é que nós temos aqui? Nós temos a entrada de calor via compressão, né? Na verdade, eu errei ali na hora que eu estava explicando o diagrama PV. Aqui é compressão e aqui é uma expansão, né? Ou eu estou ficando maluco? Não, estou ficando maluco. Então, perdoem aí porque
Eu acabei de sair da aula de Fundamental 1, então eu estou com a cabeça ainda nas aulas de tabela periódica. Então, como eu ia dizendo, aqui são duas isotermas, né? Então, mais uma vez, vamos analisar com calma agora. Então, nós estamos percebendo que o volume está diminuindo. Na verdade, o volume está aumentando, né? Então, o volume está aumentando da esquerda para a direita e a pressão está diminuindo. Então, aqui, de 1 para 2, 2 para 3, nós temos aí uma expansão. 1 para 2 isotérmica, 2 para 3 adiabática. Em seguida, quando o ciclo é revertido, agora sim, quando o volume diminui e a pressão aumenta, nós temos uma compressão. 3 para 4 adiabática, isotérmica, de 4 para 1 adiabática. Agora sim. Então, nos processos isotérmicos, nós temos a variação do calor, né, justamente pela variação do sinal do trabalho. Quando nós temos no processo adiabático, o calor é nulo e o trabalho é dado pela variação de entalpia, perdão, pela variação de energia interna. Então, esses processos que ocorrem dentro de uma máquina térmica, que nós vamos ver mais adiante, ela que tem a capacidade de fazer a conversão de energias, que nós já falamos anteriormente, que é a conversão da energia mecânica e energia química e energia mecânica, certo? Então nós vamos considerar que a primeira lei é válida nesse processo. Então, vamos aqui analisar passo a passo como é que a gente enxerga o calor dentro desses processos. Então, como já mostrei, como a variação de energia é nula num processo isotérmico, o calor vai ser igual a menos W, que corresponde a nRT ln de V2 sobre V1. Então, a expansão positiva, ln positivo, trabalho negativo, significa dizer que o sistema está perdendo energia em forma de trabalho, né? A seguir, nós temos uma expansão adiabática, em que o calor fica nulo e a energia interna corresponde ao trabalho realizado pelo processo adiabático. Quando nós temos o processo isotérmico, nós temos a situação inversa. Mais uma vez, processo isotérmico, a variação de energia interna é nula. Portanto, o calor corresponde a menos o trabalho, só que é igual a nRT ln de V4 sobre V3. E de 4 para 1, sendo a compressão adiabática, da mesma forma, o calor do processo é nulo e a variação de energia interna corresponde ao trabalho realizado pelo gás. Como a eficiência diz respeito a uma quantidade relativa, quer dizer, a 100% de um valor, devemos escolher as quantidades que ocorrem no processo, ou seja, trabalho e calor. Como o trabalho é a energia que flui no sistema ordenadamente, ele dependerá também da energia térmica que estiver dentro do sistema num processo PV. Ou seja, num processo isotérmico, a quantidade de calor que será absorvida, será absorvido, desculpe, pelo sistema depende do trabalho do gás. No processo adiabático, da variação de temperatura. Portanto, a quantidade de calor definirá a eficiência da máquina térmica. Como são duas temperaturas durante o ciclo, ou seja, são duas isotermas, uma maior, uma com temperatura maior e outra menor, existe uma quantidade de calor oriunda do processo isotérmico de alta temperatura vinda de algum processo, que pode ser, por exemplo, da queima de um combustível, que pode ser pelo aquecimento por resistência elétrica e assim por diante. A fonte dessa quantidade de calor em alta temperatura é chamada de fonte quente ou somente fonte. Como o processo flui entre temperaturas, necessariamente haverá um recipiente que irá receber energia térmica do sistema em uma temperatura menor, e se chama o receptor desse calor de reservatório frio ou somente reservatório. Um exemplo clássico que nós temos da fonte quente da fonte fria, ou da fonte do receptor, é justamente uma máquina térmica chamada máquina de Stirling, que é um tipo de máquina que ele utiliza o vapor de um gás para girar um pistão. Normalmente, quando nós temos esse tipo de máquina, ele é ativado via chama. Então, a gente bota uma chamazinha aqui por debaixo, pode ser a chama de uma vela já é suficiente,
E o calor gerado justamente nessa região permite que o gás se expanda, e o gás expandido ele vai ser conduzido para essa outra região do pistão, e aqui ele já vai perdendo calor, né? Que é o suficiente para que você possa elevar o pistão em seguida, fazer a compressão do gás nessa região de alta temperatura. Então, quando o gás é comprimido, ele passa por esse sistema e chega aqui e se expande, e aí ele vai perder temperatura. Então, quando nós falarmos de fonte quente e fonte fria, é justamente nesse sentido, certo? Então, a primeira pessoa que idealizou a máquina térmica foi um militar francês chamado Sadi Carnot, né? Então ele considerou que a máquina térmica de maior eficiência, ou máquina ideal, é aquela que absorverá 100% de calor, que vai converter 100% desse calor em trabalho. E as máquinas térmicas são todas baseadas justamente na máquina de Carnot. Se a eficiência do processo depende da quantidade de calor da fonte, então o valor máximo de eficiência vai depender justamente dessa quantidade de calor que ali está disponível. Portanto, o calor da fonte vai corresponder ao trabalho que ela pode se realizar, que é dado por nRT ln de V2 sobre V1. Então, nós estamos falando aqui da fonte quente, que vai gerar energia para que o processo ocorra, e esse calor vai ser transmitido para um outro local. E agora vamos falar do reservatório. A quantidade de calor que flui do sistema para as vizinhanças, né? No nosso exemplo, justamente da recipiente quente da máquina de Stirling até chegar no outro reservatório, que é a fonte fria que vai receber o gás resfriado, a quantidade de calor que flui do sistema para as vizinhanças surge da expansão isotérmica e vai para o reservatório. Portanto, o calor que surge de um processo de reservatório também corresponde ao trabalho de expansão do gás menos nRT ln de V3 sobre V4. Aqui eu inverti V4 por V3, então quando a gente inverte o logaritmo, a gente também inverte o sinal. Calculando a energia interna total do ciclo, a energia interna total vai ser a soma do calor total mais o trabalho total. E aí o que a gente acha? Que menos o trabalho total, lembra que nós estamos falando aqui de sinais. Vai ser igual ao calor da fonte mais o calor do reservatório. Isso é plenamente possível porque nós estamos tratando de uma máquina de Carnot. Então, a máquina de Carnot é uma máquina ideal que ela converte em 100% o calor da fonte em trabalho. Se a eficiência do processo depende da quantidade de calor da fonte, então o valor máximo de eficiência dependerá de Q minúsculo, né? E a eficiência de operação da máquina térmica, ou a máquina que converte energia térmica em trabalho, vai ser o quê? Então, eficiência, que nós vamos representar pela letra eta, é igual a quê? Ao trabalho total realizado pela máquina dividido pelo calor da fonte. Então, observe que esse trabalho total é o trabalho de compressão e expansão de um gás, e o calor da fonte vai ser justamente o calor total que existe na fonte. Então, imagine como sendo o calor disponível para trabalho, né? Então nós temos aí uma diferença entre o trabalho que a máquina é capaz de fazer e a máquina que ela realiza de fato. Então, o calor da fonte representa a quantidade de energia, a quantidade de trabalho que ela pode realizar, e o trabalho total realizado, como o nome já sugere, é aquele trabalho que ela pôde realizar. E aí a gente chega na relação em que o trabalho total que o rendimento é igual ao trabalho total, o módulo do trabalho total, né? Retirando aqui o sinal, dividido pelo calor da fonte. Mas a gente sabe que o trabalho total é igual ao calor da fonte mais o calor do reservatório. E aí, quando a gente substitui na equação do rendimento, o rendimento para a gente vai dar para a gente 1 mais Qf sobre Qr. Então, nós temos aí uma conversão de trabalho em calor, né, em termos de eficiência, certo? Então vamos olhar para os extremos de uma eficiência de uma máquina de Carnot.
Em 100% de eficiência, ou seja, quando a eficiência é 1, quando a gente substitui dentro da equação, a gente obtém que QR sobre QF seria igual a zero, né? Na verdade, nós temos que QF é igual a menos QR, que é igual a zero. Ou seja, todo o calor oriundo da fonte foi consumido pelo reservatório via trabalho. Quando a máquina possui 0% de eficiência, ou seja, em o eta igual a zero, nós temos que o calor da fonte vai ser igual a menos o calor do reservatório, mas, diferentemente do processo 100%, o processo 0% vai ter, evidentemente, um valor de calor diferente de zero. Ou seja, todo o calor oriundo da fonte foi sequer utilizado pelo reservatório. Então, o que significa dizer isso na prática? Significa dizer que o calor estava disponível, mas a máquina não utilizou aquele calor que ali estava. Portanto, um ciclo contendo processos puramente adiabáticos e isotérmicos é uma máquina ideal, como nós já colocamos aqui. E é chamada máquina de Carnot e é a única máquina possível para a obtenção de 100% de eficiência, dependendo somente das temperaturas da fonte e do reservatório, tá? Dúvidas? Tudo bem até aqui? Vocês têm alguma coisa a perguntar? Pode falar. Então, vamos continuar. Então, vamos aqui demonstrar o princípio da máquina de Carnot. Então, relembrando, quando nós temos um diagrama PV com duas isotermas e duas adiabáticas, nós temos aí o diagrama de uma máquina de Carnot. Então, o trabalho total de um ciclo será a soma das energias internas de cada etapa, né? Então, a energia interna lê-se trabalho de cada processo. Então, nós temos os processos 1, 2, 3, 4, que são trabalhos isotérmicos, e trabalhos 2, 3 e 4, 1, que são trabalhos adiabáticos. E aí, fazendo a substituição, lembrando, né? Num processo isotérmico, ΔT é igual a zero, portanto, ΔU igual a zero. O calor corresponde a menos o trabalho. Quando nós temos um processo adiabático, calor igual a zero, portanto, ΔU é igual ao trabalho. Como é ΔU, nós estamos tratando de um gás ideal, é NCV ΔT. Tudo bem? Então vamos lá. Então, o trabalho total vai ser a soma das etapas adiabáticas e isotérmicas com seus respectivos valores, certo? Então vamos lá. Como as integrais se cancelam, né? Então nós estamos falando da integral das adiabáticas, né? Porque basta vocês observarem que a quantidade vai ser exatamente igual, porque se trata de NCV dt. Então o intervalo de temperatura vai ser igual. Portanto, aquelas integrais que correspondem aos processos adiabáticos se anulam. Sobra só o trabalho dos processos isotérmicos, né? Então, como a gente está tratando também de um processo adiabático, a gente pode utilizar aquelas equações que relacionam temperatura e volume no processo adiabático. E assim a gente faz, pegando essas quantidades para cada um dos processos adiabáticos respectivos a cada temperatura, a gente obtém justamente essa relação aqui, V3 sobre V4 é igual a V2 sobre V1. Vejam aqui que nós temos a relação proporcional entre os volumes para cada processo. Quando a gente coloca isso dentro do trabalho total numa máquina térmica, nós temos que, em vez de termos algo dessa maneira,
nós temos nr t2 menos t1 v2 sobre v1, porque afinal de contas nós temos aqui uma igualdade de valores e qualquer uma quantidade que substituirmos aí nos logaritmos vai dar a mesma coisa. Sendo assim, a eficiência da máquina térmica depende da fonte. E assim a gente utiliza a primeira etapa de compressão isotérmica, pois T1 é a nossa fonte. Lembrando, T1 é a nossa curva isotérmica com maior temperatura. Então, QF, ou seja, o calor da fonte, é igual a NRT1 ln de V2 sobre V1. Como a eficiência da máquina térmica pode ser igual ao trabalho total dividido pelo calor da fonte, quando a gente substitui essas quantidades dentro da expressão de eficiência, o que a gente obtém é que tanto quanto o calor, tanto quanto a temperatura, a gente chega na mesma eficiência. Então, enquanto que a eficiência por calor nós temos 1 mais calor do reservatório pelo calor da fonte, aqui nós temos uma forma muito mais fácil de a gente entender o princípio de Carnot. Em vez de utilizarmos os calores envolvidos em cada processo, a gente pega aí as temperaturas de cada processo isotérmico. Então fica muito mais fácil de entender do que a gente utilizando os calores em si, tá? E aí no final nós temos que a eficiência da máquina térmica, ela depende da temperatura da fonte. Então é bom lembrar que essa aqui é a temperatura da fonte e essa aqui é a temperatura do recipiente. Então veja que aqui nós temos relação muito mais lógica, porque ao contrário que nós temos da eficiência do calor, né, em que na verdade é o contrário, né, da fonte pelo reservatório, né, que a gente vê uma coisa invertida, né, mas o que a gente pode perceber é que é justamente a apresentação matemática diferencia muito, né? Então, quando nós temos a temperatura da fonte pela temperatura do recipiente, fica muito mais fácil de enxergar como que a eficiência da máquina térmica atua. Então, nós podemos também descrever a eficiência da máquina térmica dependente das temperaturas da fonte e do reservatório para essa operação. Mais uma vez, nós estamos falando de uma máquina de Carnot. Então, vamos aqui, vamos fazer os mesmos limites que nós fizemos da outra vez. Em 100% de eficiência, ou seja, quando nós temos o eta igual a 1, nós temos 1 igual a 1 menos T2 sobre T1. E a gente chega à conclusão que T1 é igual a T2, que é igual a zero. Ou seja, todo o calor que a temperatura da fonte ofereceu, digamos assim, foi consumido pelos reservatórios. Por quê? Agora que as temperaturas são iguais, elas atingiram o equilíbrio térmico. Então, vamos lembrar da lei zero da termodinâmica. Se nós temos um equilíbrio térmico, significa dizer que as temperaturas são iguais. Se as temperaturas são iguais, né, pela lei de Fourier, nós não temos gradiente de temperatura. Portanto, o fluxo de calor é nulo. E é por isso que, quando nós temos 100% de eficiência, as temperaturas são iguais. Agora vamos para o outro extremo. Em 0% de eficiência, nós temos aí que T1 é igual a T2, mas é um valor diferente de zero. Ou seja, o calor que a fonte disponibiliza pela sua temperatura mais alta não foi consumida pelo reservatório, né? Ainda que as temperaturas sejam iguais, ela é uma coisa assim meio esquisita de pensar, né? Apesar das temperaturas serem iguais, na verdade, o que existe quando nós temos 0% de eficiência é que o reservatório não atingiu, né, não entrou em contato térmico, né, com a fonte. Então, por isso que nós temos essa discrepância na termodinâmica, né? Então, não significa dizer que nós temos aí uma situação igual a de 100% de eficiência. Muito pelo contrário. O que nós temos é que, num processo que é 100% eficiente, praticamente não deu tempo de fluir o calor entre as duas temperaturas, né? E já em 0% de eficiência, você tem um isolante aí, o melhor isolante do mundo que você imaginar, que não permite que o calor flua até o reservatório. Portanto, o que é que a gente pode concluir dessa análise? Que nenhuma máquina térmica pode ter eficiência maior do que uma máquina reversível com um par de
temperaturas diferentes. Logo, né, isso aí já é uma coisa que já é comum no nosso cotidiano, é impossível uma conversão absoluta de calor em trabalho, porque nós vamos chegar nesses paradoxos, né, da termodinâmica, tá? Alguma pergunta, alguma dúvida, alguma coisa que vocês queiram perguntar, fiquem à vontade. Então, continuemos. Então, gente, quando a gente agora observa o ciclo de Carnot, agora aplicado para um pistão de uma máquina a combustão, a gente agora consegue entender melhor o que acontece quando temos as etapas de giro do pistão. Se vocês lembrarem bem, nós temos a reação de combustão da gasolina, C8H18 mais 25 meios de oxigênio, dando 8 CO2 mais 9 águas. É isso, 18, 9 com 16, 25, 25 meios de um lado, 8, 8, beleza. Aí a gente sabe também que a queima de combustível é um processo exotérmico. Então, ΔH é negativo. Beleza. E o que tem a ver isso, né, se a gente pensasse no ciclo de Carnot? Quando nós temos um pistão de um carro, nós temos o cilindro e o pistão propriamente dito, né? Então, vai existir um elemento bem aqui, que é justamente, que é o elemento responsável pela fagulha de queima do combustível, que é justamente a... Mais uma vez, se alguém lembrar o nome aí, pelo amor de Deus, me ajude. Ô Celso, como é o nome do breguete sim que dá choque, macho? Bom, eu lá lembro, daqui a pouco eu vou lembrar. Então, esse equipamento, ele permite que haja uma pequena fagulhinha que permite que essa reação ocorra, né? Então, o que vai acontecer é que quando nós temos a expansão do gás, né, a expansão do CO2 e água, o calor, né, que vai estar junto com a alta energia cinética média do CO2 e da água, vai ter energia suficiente para expandir o pistão. E quando o pistão ele se expande, ele sofre também uma rápida expansão adiabática, que é justamente pertinho de V3. Então, esse calor que sai da reação química permite que haja o trabalho adiabático. E nesse trabalho adiabático, nós temos aí o processo de reversão, né? Que é justamente quando começa o processo de compressão da fonte fria. Então, quem vai ser o nosso, qual vai ser a reação química que vai fornecer a alta temperatura dentro do pistão? É justamente a queima do combustível. E quem vai receber a temperatura fria é justamente o exaustor, né? Quando você gira o pistão, os produtos de combustão, CO2 e água, vão para outra região, que vão para o escapamento. Então, é por isso que nós temos nos motores em linha, nós temos vários pistões e dentro desses e os pistões estão em linha, e é justamente para que haja sincronia entre eles. Então, enquanto um tá soltando uma fagulha para ter a reação de combustão, o outro ele está se expandindo para receber os vapores frios para depois girar o pistão novamente para sair os gases
pós-combustão saírem para exaustão e depois permitirem que haja a entrada da mistura de ar com combustível, que é nada mais, nada menos do que vapor de gasolina isoctano com oxigênio. Então a gente pode perceber claramente que esse calor da fonte quente nada mais é do que a entalpia que a reação oferece. Se a entalpia é justamente a quantidade de calor útil, ou seja, aquela quantidade de calor que pode ser convertida em trabalho, então o que é a máquina térmica? É justamente aquela que vai converter com a maior eficiência possível a entalpia, né, que a reação química oferece. E essa entalpia, que nada mais é do que calor sob pressão constante, vai ser convertida em trabalho, certo? Então vamos imaginar uma máquina de Carnot numa dada temperatura T. Então qual vai ser a eficiência dessa máquina? Vamos supor que um gás ideal seja, nós estejamos utilizando um gás ideal e um processo PV de compressão ou expansão. Quando a gente aplica a primeira lei, a gente tem CVdT igual a DQ menos nRT dV sobre V. Só fiz substituir cada uma dos elementos DU e DW por suas respectivas equações. Então, dividindo os membros da equação por T, nós temos CV que multiplica DT sobre T, que é igual a DQ sobre T menos nR dV sobre V. Como se trata de um ciclo, podemos integrar a equação dessa maneira que está aí. Ou seja, a gente pode fazer a integral cíclica, né, que significa dizer. Então vamos imaginar o diagrama PV. Quando nós temos um ciclo termodinâmico qualquer, significa dizer a integral no sentido 1, 2, junto com a integral no sentido 2, 1. Então, nós temos aí a diferença de áreas que vai corresponder a essa área aqui, certo? Então, quando vocês ouvirem falar de integral cíclica, é porque ela começa e termina no mesmo ponto, tá? Então, quando a gente aplica essa integral, é uma integral normal, não tem nenhuma integral que seja de outro mundo, que não seja tabelada, certo? Então, esse símbolo representa a integral de cada etapa no ciclo de Carnot. Ou seja, se os processos cíclicos possuem energia interna nula, no final nós vamos ter que a integral de CV dT sobre T é nula e a integral de dV sobre V também é nula. Lembre-se que nós estamos vendo aqui em termos de variação de volume, certo? Então isso corresponde à variação de volume que é nula, não que o volume absoluto seja nulo. E aí, ao final do ciclo, o que é que nós observamos? Que a integral cíclica de dQ sobre T é igual a zero para um gás ideal no ciclo de Carnot. Quando a gente utiliza esse raciocínio no, no, num processo cíclico, ou seja, quando dividimos o calor pela temperatura, essa integral representa uma sequência de integrais. Então, nós temos as etapas adiabáticas e isotérmicas representadas por cada integral desse tipo aí que está sendo mostrado. Então, 1, 2, 3 e 4 representa cada etapa de que ocorre a compressão ou a expansão. Como os processos 2 e 3 e 4 e 1 são adiabáticos, então são anulados. Por quê? Q é igual a zero. Então, 2 e 3 e 4 e 1 vão ser anulados. Então, quando nós temos no processo 1, 2, nós temos o processo exotérmico que ocorre justamente na região de maior temperatura, T1. Ou seja, o calor que ali existe é o calor da fonte. E no processo 3, 4, né, que seria o processo correspondente ao processo isotérmico na fonte fria, é justamente a temperatura T2. Ou seja, o calor dali é o calor do recipiente. E daí a soma dessas quantidades vai ser igual a zero. Ou seja, o calor da fonte dividido pela sua temperatura mais o calor do recipiente dividido pela sua temperatura é igual a zero. Como se trata de um processo reversível, podemos dizer que o calor do sistema também o é. Logo, quando nós temos a integral cíclica do calor reversível pela temperatura, ela vai ser igual a zero. Como a máquina de Carnot é uma máquina ideal, não vai existir nenhum calor que supere o calor reversível. Logo,
toda máquina que não será de Carnot será necessariamente com um calor menor do que o calor reversível. Se uma coisa não é reversível, então ela é irreversível. Logo, o calor irreversível vai ser menor do que o calor reversível. Portanto, na integral cíclica da derivada do calor irreversível pela temperatura vai ser menor do que zero. Então, com essa informação, nós vamos aqui enunciar a desigualdade de Clausius. Supõe, então, que um determinado sistema sofra um processo irreversível de 1 para 2, sendo que ele volta reversivelmente ao seu estado inicial. Se a gente pensar em termos de integral cíclica, como se trata do processo reversível mais o irreversível, nós temos que a soma desses processos vai ser menor do que zero. Então, vamos chamar uma quantidade chamada entropia. Falei igual o Faustão agora, né? Entropia. Então, seja uma quantidade chamada entropia, delta S ou DS, como sendo a razão entre a quantidade de calor reversível pela temperatura. A gente pode definir, e a gente vai mostrar isso mais adiante, que a gente pode definir isso como delta, por ser uma função de estado, ou como uma derivada exata. Então, pronto. Então, nós temos que a DS, que é a diferencial da entropia, é igual à derivada do calor reversível pela temperatura. Quando a gente substitui dentro dessa desigualdade, o que a gente observa? Quando nós tiramos os sinais da integral, nós temos aí as diferenciais, né? E aí, tem aqui um jogo de sinal. Se a gente colocar o DS para o outro lado, o DS fica negativo. E aí, o que acontece? Que DS é igual, melhor dizendo, DS é maior do que DQ e REV sobre T, ou seja, a variação de entropia dos processos irreversíveis sempre é crescente. Portanto, quando a gente considera o sistema isolado, que é o caso, a entropia de um sistema aumentará de forma irreversível. Como uma máquina de Carnot é ideal, máquinas não carnotianas obedecem à segunda lei da termodinâmica. Ou seja, qual é a segunda lei da termodinâmica? Nem todo o calor de uma fonte quente será convertido em trabalho, e parte desse calor não convertido em trabalho será perdido de forma irreversível ou em forma de entropia. O exemplo que eu mostro para vocês sobre isso é justamente o metabolismo do ATP. Dentro do metabolismo animal, existem vários caminhos metabólicos, né? Mas a gente pode resumir a um só, em que nesse caminho metabólico, os nutrientes contidos nos alimentos é convertido em energia para o nosso corpo. Lavoisier, no século XVIII, em 1770, eu acho, antes da Revolução Francesa, ele já havia escrito um tratado de química, né? Foi o primeiro livro de química, o Tratado Elementar de Química, que ele já descrevia que a quantidade de calor que um animal sofre, que o animal exala, né? Que um, por exemplo, ele pegou um porquinho da Índia, né? Ele conseguiu medir o calor que o bichinho emite com uma certa quantidade de alimentos, né? E ele queimou essa mesma quantidade, ele percebeu que existe ali um número relativamente próximo do outro, né? E é daí que vem caloria, né? A unidade de caloria vem justamente da quantidade de calor que o alimento pode trazer, né? Quando você queima ele no fogo, né? Então ele percebeu que durante a combustão, a mesma quantidade de alimentos era a mesma quantidade que o porquinho da Índia exalava. Então ele concluiu que nós temos um processo de combustão no nosso organismo, mas ele é de forma muito lenta. E não podia deixar de ser lenta, né? Já pensou? A gente comia aí um sorvete, né? E de repente começava a pegar fogo, né? Porque como a reação de combustão ela é extremamente exotérmica, não sobraria nem um pozinho para contar a história, né? Então, como é que é que os alimentos são degradados e energeticamente convertidos, justamente pelo metabolismo, né? Então, a energia química que existe nas ligações, né,
ela contém a energia para que a gente consiga viver. E essa energia ela vai ser transportada via ATP. E a quebra e formação dessas ligações libera energia para que nosso organismo utilize dele, né? Então nós somos mais do que uma máquina térmica, né? Nós somos aí uma máquina muito, muito, muito eficiente, né? Para vocês terem ideia, o último cálculo que eu vi da eficiência térmica do nosso organismo, nós estamos em 48%, né? Mas é claro que isso envolve muitos fatores, envolve idade, envolve se a pessoa sofre de síndrome metabólica e assim por diante. Mas em média é 48%. Então, 100 joules de energia, 48 são convertidos em energia, né? Ou seja, em trabalho mecânico, né? Então, você tem os ATPs sendo formados, você tem o um ciclo de Krebs, ciclo das pentoses, né? Tem o um ciclo do oxigênio e assim por diante. Eu quase reprovei bioquímica, tá? Então, eu não lembro de muita coisa. Mas é muito interessante ver essa ligação entre termodinâmica e bioquímica. E aí, a energia de ligação ela pode se relacionar de forma entálpica, né? Porque nós já vimos, a entalpia de um processo termodinâmico significa dizer a quantidade de calor disponível para que haja conversão de calor em trabalho. Então, a reação que representa essa liberação de energia é a hidrólise do ATP. Então, tá aí a cara da bichinha, a adenosina trifosfato. E ela tem outras moléculas auxiliares, né, como NAD, a nicotinamida, a adenosina difosfato. Então, é o NAD mais. Quando nós temos a reação da ATP com NAD para liberar um fosfato, e assim, o fosfato quebra mais ou menos aqui, ó. Então, o que vai acontecer? Forma-se o ADP, que é a adenosina difosfato, porque nós temos dois grupos fosfato junto ao carboidrato e a base, que é a base nitrogenada, que é a adenina. Então, a adenosina difosfato mais NADH. Por quê? O fosfato ficou em formato de bifosfato e o H+ foi consumido pelo NAD, ele formou NADH. Certo? Então, essa reação é a reação bioquímica que ocorre dentro da água. Claro que nós temos também a molequinha de água presente também na reação, porque se trata de uma hidrólise, certo? E aí, quando nós temos uma reação de hidrólise do ATP, nós temos o ATP na frente da água, né, liberando um fosfato e formando adenosina difosfato. E a entalpia dessa reação, entalpia padrão, é em torno de menos 30,5 kJ por mol. Portanto, a reação de hidrólise de ATP emite um calor útil de 30,5 kJ por mol. Parte dessa energia é utilizada em diversos processos metabólicos, como eu já falei para vocês. Ciclo das pentoses, fosforilação oxidativa, principalmente nos processos mitocondriais e assim por diante. Porém, considerando, né, que apenas não é 25, mas é 40 e tantos por cento, né? Depois eu vou corrigir esse número, mas vamos dizer que seja 25. Porém, considerando que apenas 25% dessa quantidade de calor é convertida em trabalho no nosso organismo, apenas 7,7 kJ por mol são aproveitados nas outras reações bioquímicas do metabolismo. E o resto da energia liberada pelo ATP vai ser utilizado pelo nosso organismo para que esse calor seja dissipado e tenhamos ali a temperatura constante do nosso corpo, que é justamente a nossa homeostase. A temperatura média de uma pessoa saudável em torno de 36,2 graus Celsius, tá? Que é regulado pelo nosso hipotálamo. Então, o hipotálamo você aponta dessa forma aqui. Isso aprendi faz um bocado de tempo de um fisiologista norte-americano de um congresso que eu participei. Que só você achar sua glândula, alguma glândula assim, né, diferente, então você faz isso, né? Então vamos lá. Vamos aqui comparar as eficiências, né? Eu acho que é 25% mesmo, porque eu peguei aqui uma referência de uma revista de fisiologia brasileira, né? Então acho que deve ser esse valor mesmo. Mas eu prometo que eu mando para vocês aí valores atualizados, tá? Quando eu preparei essa aula, eu não consegui achar mais nenhum. Até então, não achei nenhuma coisa mais recente sobre o assunto. Então, vamos lá.
Vamos comparar aqui os tipos de eficiências, né, em relação ao corpo humano. Tanto o corpo humano como o motor a combustão utilizam, e a reação termoelétrica, utilizam reações químicas. Desculpe, utilizam reações químicas para transformar energia química em trabalho. No nosso organismo, trabalho mecânico, né, porque nós temos movimentação, translação e tudo mais. Motor a combustão, que é o giro do motor que converte o giro em torque e o carro se movimenta, é em torno de 25%, né? Então, na termoelétrica, nós temos reações dos combustíveis fósseis que permite que haja o giro de dínamos, né? Então, a eficiência é um pouco melhor, que é em torno de 47%. Aqui é energia elétrica, mas na verdade que nós temos uma conversão da energia mecânica em energia elétrica. Porque da mesma forma que uma termoelétrica permite a combustão de material de combustível fóssil, esse combustível fóssil tem uma alta capacidade calorífica, logo consegue girar um dínamo, né? Então, o que é uma termoelétrica nada mais sendo que dínamos ligados entre si, em que calor aquecido foi ótimo, né? Os vapores aquecidos após a combustão gira um dínamo gigante, né? Que o giro desse dínamo é que gera energia elétrica via indução eletromagnética, né? A energia nuclear é a mesma coisa, só que aqui é uma energia cinética. Então, o que é que significa dizer isso? Imagina que vocês tenham lá um urânio enriquecido, que é um bicho altamente radioativo, né? Então emite partículas alfa, beta, emite raios gama e tudo mais, né? Então o que acontece? Como é uma coisa extremamente energética, eles colocam em contato com uma água, chamada de água deuterada, é o D2O. Porque essa água, ela é uma água muito mais pesada e ela tem uma capacidade calorífica maior do que a água comum, então ela consegue absorver mais calor e aí ela não evapora. Então, a água deuterada, ela tem um deutério, que é o hidrogênio 2, é um isótopo do hidrogênio, que é utilizado largamente dentro das usinas nucleares. E aí, como nós temos aí um aquecimento da água deuterada a centenas de graus Celsius, e mais de uma forma muito mais controlada que se fosse a água comum, então o vapor de água superaquecido gira as turbinas, né? Giram dínamos gigantes que tem ali um dinamozão, né? Então você tem aquelas turbinas que faz acelerar o vapor de água dentro do dínamo e aí gira. Nós temos aí o giro do rotor, né? Via vapor de deutério. Então, aquele vaporzinho que vocês enxergam, né, das usinas nucleares, nada mais é do que vapor de água e deutério, porque isso é uma mistura dessas duas quantidades, se eu não me engano, tá? E aí nós temos conversão de energia cinética, porque é simplesmente no movimento molecular da água deuterada. Então, converte a energia cinética média das moléculas de deutério, da água deuterada, em elétrica. Né? E a conversão é em torno de 36%. O painel fotovoltaico dentre esses é o pior de todos, porque ainda nós não temos uma eficiência boa, quer dizer, nós não temos ainda compostos químicos que permitam conversão muito maior de energia elétrica vindo da luz do sol, eletromagnética, em energia elétrica fotovoltaica. Né? Então a eficiência é em torno de 15%. Normalmente o pessoal utiliza ligas contendo. Eu acho que é cobre, índio, gálio e selênio, né? É o SiGs. Então, ligas eletrodepositadas de cobre, índio, gálio e selênio são utilizadas como uma liga semicondutora e acaba por melhorar um tanto a eficiência da conversão da energia eletromagnética em elétrica. E a hidrelétrica é a mais eficiente de todas, porque nós temos aí o efeito da energia potencial gravitacional. Então a água cai em função da gravidade, porque nós temos uma altura. Lembra lá da física 2, né?
Lembra lá como que a pressão de uma coluna de água varia. Nós temos que a pressão da coluna hidrostática, melhor dizendo, né? Depende da pressão externa mais ρ gh. Então essa energia é potencial gravitacional, né? Que ela pode ser convertida também em pressão. E essa pressão gira as hélices que estão dentro das turbinas, por exemplo, da de Itaipu, né? Então, por se tratar de uma energia com muita eficiência, você tem uma conversão quase total da energia potencial gravitacional devido à altura que a água cai em energia elétrica. O problema, óbvio, é justamente o represamento da água, né? Então você vai ter problemas em relação à flora, à fauna, ao meio ambiente, inclusive cidades aí são submersas para que seja feita essas usinas hidroelétricas, certo? Dúvidas, gente? Alguma pergunta que vocês queiram fazer? Algum questionamento? Fiquem à vontade. Vamos continuar. Muito bem. Então, nós vimos que um processo irreversível dentro da entropia sempre possui, perdão, a entropia, né? Agora falando propriamente das suas propriedades, vimos que um processo irreversível sempre possui entropia crescente, quer dizer, a variação de entropia corresponde a uma variação de calor irreversível pela temperatura. Naturalmente, os processos não são cíclicos, ou seja, não existe retorno ao ponto inicial. Então, mais uma vez, a queima da linha da fogueira. A princípio, portanto, a entropia está associada ao modo de dispersão térmica no ambiente, que é o caso clássico das transições de fases, que nós vamos estudar isso quando nós aprofundarmos o estudo de equilíbrio químico. Portanto, a entropia, diferentemente da entalpia, ela é uma quantidade não tangível, quer dizer, não existe um entropiômetro, né? Não existe um equipamento que permita medir a entropia de forma absoluta. A gente sempre mede a entropia de forma indireta via calor, certo? Agora, em relação às fases, né? Então, vamos ver. Então, vocês estão vendo aí essa animação que apresenta muito bem o que a gente quer dizer com isso, que o gelo é água líquida solidificada no seu ponto de fusão, que é 0 graus Celsius. A liquefação da água está relacionada com as forças de interação menos coesas no líquido em relação ao sólido. Então, a 25 graus Celsius, existe uma transição de fases onde o fluxo de calor ocorre da vizinhança, o ambiente, né? Ou seja, então imagina aí um shot de água com gelo. E a vizinhança do copo é justamente o ambiente que ele está imergido. E o copo sozinho é o nosso sistema. De sólido para líquido, o sistema absorve calor da vizinhança, saindo de uma condição mais organizada, que é um sólido, para uma menos organizada, que é o líquido. Portanto, durante a fusão do gelo, existe uma entropia associada entre estados diferentes, logo, temperaturas diferentes. E aí, nós vamos referir mais uma vez aquele gráfico da correlação dos estados da matéria, em que vai existir para cada processo, existirá um tipo de entropia. Sólido para líquido, entropia de fusão. Líquido para gás, entropia de vaporização. De gás para plasma, entropia de ionização. De sólido para gás, nós temos entropia de sublimação. De gás para sólido, entropia de deposição. De plasma para gás, entropia de recombinação. De gás para líquido, entropia de condensação. De líquido para sólido, entropia de solidificação, certo? Então, correlacionando com a primeira lei, ela diz respeito à conservação de energia e os modos possíveis de interconversão delas, mas não considera qual a direção
na qual a energia vai transitar. Ou seja, na primeira lei, sabemos que num processo isotérmico, o calor irá ser transmitido, desculpe, durante uma compressão ou expansão de um gás. Mas a gente não sabe para onde o trabalho será dirigido ou vai ser aplicado. Como a segunda lei postula a eficiência ideal de uma máquina térmica, a entropia se conecta à primeira lei, mostrando que as energias podem ser conservadas ao longo do processo, mas nem sempre serão 100% convertidas em trabalho útil. Em miúdos, quando nós temos um processo endotérmico ou exotérmico, a entalpia correspondente à quantidade de calor disponível para a reação, ela não será 100% convertida em trabalho para aquilo que eu desejo, porque nós temos aí uma limitação da própria irreversibilidade dos processos. Sendo, pois, a entalpia a energia útil de um sistema, a entropia será justamente a energia que será desperdiçada pelo sistema. E o balanço energético do processo, que nós vamos ver lá na energia de Gibbs, nos dá justamente uma coisa chamada de espontaneidade da reação, certo? Duros até aqui, gente. Vocês têm alguma pergunta, alguma coisa que vocês queiram comentar, falar? Fiquem à vontade. Então, então, o que é que nós temos, afinal, na segunda lei da termodinâmica? A segunda lei da termodinâmica não é a entropia. O que nós temos é que aquela desigualdade que nós vimos, que ds é maior de que dq sobre t, é de processos irreversíveis, né? Então, significa dizer que a segunda lei da termodinâmica tem a ver com a irreversibilidade dos processos, certo? Então, que necessariamente processos naturais serão irreversíveis. E a recíproca é verdadeira, se nós temos processos ideais, esses processos têm entropia reversível, tá? Então, na próxima aula, a gente vai discutir mais sobre a entropia desses processos de pressão e volume. Nós vamos ver toda a dependência da entropia com pressão, volume e temperatura e como que a gente define a entropia, o equilíbrio químico de um dado processo em termos de entropia, certo? Bom, então era isso que eu gostaria de falar para vocês hoje. Então vou aqui interromper a gravação.